Vê se vale a pena, paga só R$1 aí. Ei, tá com fome? Vê se vale a pena, vai pagar só R$1, gente. Dorinha, tudo batata. Mais alguém, gente? Olha, quer levar a pena, R$1. Vê se vale a pena. Dentro de R$1. Fala, filho, R$1. Ei. Bora, que é R$1.